Bom dia, meu povo. Olha aqui o amanhecer, ó, no sertão, coisa mais linda. Os pássaros cantando, ó. São exatamente 5h15 da manhã. Daqui a pouco vamos tirar o leite. Vou sentir saudade de tudo isso aqui, porque é maravilhoso acordar e ver essa maravilha, né? Aqui no sertão. Gente, o Lagoa Grande, Exu Pernambuco, na casa dos meus sogros, Dona Bia e seu Assis. E aí, minha sogra acorda cedinho todo dia, né? Todo dia, com cedinho. Já fez o café? Está. Já passei roupa. Já vim trabalhar. Thank you.
As plantinhas. O outro não presta não, ó. Aqui, ó. Só aqui, ó. Será que ficou assim, meio amarelado, né? Não sei o que é. Ó, já vai três. Não é a chuva, não? Não, tava na seca, era assim. Ah. E na seca também tava assim, né? Aí agora tá essa parte aqui, ó. Tá até mais ou menos. Já pra cá, já na bola misturada. Alô para Maria José, Zé Maria, Antônio Fino, Cida, todo seguidor daqui da roça, do Sertão Mamoeiro, todo mundo. Meus irmãos que estão em São Paulo, é Tonho, Maria, Demir e Dedo na Bahia. E para todo mundo, que eu não lembro tudo, como é, dona Tia Mariquinha, dona Santina, Dodô, dona Serentinha, teu Rufinho, tio Zé, todo mundo ali de... Ah, não lembro. E também para a Juscelia, filha da Maria. Irmão da senhora é Antônio? É Antônio e Demir. É, Antônio, Demi e Maria. E Deda na Bahia que mora, né? É. Convidando pra vir aqui, conhecer como é bonito, pra ver como é que tá diferente. O amanhecer aqui é lindo demais, tá vendo ali. É tanto pássaro, né? É, porque tem. A Sabiá não tá hoje, mas ela tá fazendo um ideal e pensando, bichinho que canta bonito. É muito bonito mesmo. Convidando aqui ainda mais os povos do Sertão Mamoeiro. Quando quiser voltar, né? Se quiser voltar aqui, pode vir. Já sabe onde é. Já sabe onde é. Já é bem recebido chegar aqui. Dona Maria Assunção, seu. Como é o nome? Seu Nazinho. Seu Nazinho, que também não aproveita, que vim para. Aí, Simônia. Conhecer nosso lugar. Simônia e seu José Maria em Minas Gerais e a família também, ó. Venha conhecer aqui. E a terra do Luiz Gonzaga e passa na nossa, no nosso sítio também, tá bom? É isso, deixa eu ver. Chega a ser escura a sombra aqui. Café, viu? Pipinho. Tem que tomar café, você, viu? Tomou um banho de chuva logo cedo. Mas agora tá aquecido. Né, Pipinho? E esse foi mais um vídeo. Compartilhe com seus amigos, deixa o joinha, deixa aquele comentário legal. Obrigada a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.